Hoje é um encontro para tirar foto. Show em homenagem ao grandíssimo Bob Marley. Dia 19 de janeiro, no Cine Joia. Com um repertório mais que delicioso. Sempre se encontrar e ouvir um Bob. Vai ser o The Bobs. Pode vir um pouquinho mais ali. Aí. Don't let them fool.